Fala galera, bem-vindos ao canal do Brasil Tricks, eu sou o Fano e hoje estamos aqui no Museu de Ciências Morfológicas da Universidade do Rio Grande do Norte para treinar o Barrel Vault. O Barrel Vault, galera, vem pra cá, que aqui embaixo não tem nada. É, o Barrel Vault, ele é muito massa, pô, ele é tipo um double leg, tá ligado? Que você usa pra passar as coisas. Mas ele não é um double leg, você não pode confundir o Barrel Vault com o double leg. Porque você inicia o Barrel Vault como se ele fosse um Kong, na verdade. Um Kong que vai de lado, tá ligado? Tipo um Kong que virou de lado. Então, não confundam. Primeira lição de hoje, não confundam o Barrel Vault com o Double Leg. Segunda lição, o Barrel Vault também não é um reverso. Um reverso vault, né? Reverse vault. É, o tutorial do reverso já foi feito há milhões de tempos atrás, quando eu tinha um bigode. E ele é mais simples, bem mais simples que o Barrel Vault. O reverso, ele tem a função simplesmente de te mudar daqui pra outra posição, que é aqui, certo? Com um girinho de 180. Então, deixa eu fazer um reverso bem simples pra vocês, ó. Eu tô vindo daqui, né? E a minha função e objetivo é vir pra cá e correr pra cá. Então, o reverso, ele faz isso, ele te gira 180. Ah, Fano, mas se eu juntar minhas pernas e fazer o carpado lá, o reverso vira o barrel vault? Não, não vira. Porque vai continuar sendo um reverso, vai ser um reverso carpado, pô. Boa sorte lá, o reverso carpado é bonito, pode fazer, beleza? Mas ele ainda não é o barrel vault. O barrel vault, pra quem não sabe, significa vault do barril. É por isso que a gente fala as coisas em inglês, né? Enfim, barrel vault não é reverso carpado. Segunda lição, você vai precisar do Kong pra o barrel vault, pô. Então não pense que o barrel vault é fácil. Você vai ter que ter o Kong, a noção do reverso vai ajudar. E principalmente condicionamento físico para levantar suas pernas no formato do carpado lá, no formato do barrel vault. Como é que você faz esse teste? Faz assim, ó. Ele é bem legal. Você deita no chão, aqui assim, ó. Beleza? E aí você levanta as pernas para cima, cola as pernas aqui, não deixa aberto. E aí você faz isso, ó. Direita, esquerda. Se você consegue fazer isso de boa, para os dois lados, você provavelmente tem a força necessária para fazer o barrel vault. Logicamente, se você já tem um double leg, eu não preciso nem falar, já tá pronto. Tendo dito tudo isso, tudo que você vai precisar vai ser encontrar um local bacana para aprender o movimento. Eu testei o barrel vault em paredes mais baixas. É muito mais fácil aprender em paredes mais baixas. Sendo que em paredes mais altas, dá mais medo, é mais difícil, você precisa de mais explosão, mais condicionamento físico, correr um pouco mais. Então por isso que eu vim pra cá, pra mostrar vocês um desafio um pouquinho maior. Se você tem uma parede alta, mas por algum motivo não consegue ultrapassar, talvez ela seja muito alta, você não tá pronto, e você não tem uma parede baixa, você quer uma solução pra isso, a solução que eu dou é, você vai treinar o barrel vault na quina da parede. Então você vem pra daqui, mais ou menos, num ângulo de 45 graus, e começa a treinar seu barrel vault a partir daqui, beleza? Inclusive foi assim que eu fiz pela primeira vez, eu acho, esse vault nas ruas, em 2014, na Universidade da Califórnia. Foi, eu saí correndo e mandei um barrel vault com a mão só, na quina da parede, ele é muito massa, pô. Um brother meu, chamado Wendell Lopes, eu acho que vocês conhecem, ele faz muito isso. Né, Wendell? Eu acho que sim, eu não tenho certeza. Eu vejo ele fazendo, mas eu acho que é o barrel vault. Dá pra você fazer também, galera, descendo de plataformas. Eu lembrei do Wendell agora, eu lembrei que ele desce muito os obstáculos com o barrel vault, tipo daqui pra lá, tá ligado? Aí ele manda isso aqui, ó. Mais ou menos. Acho que ele faz mais rápido que eu. Eu também nunca tinha feito isso. Tinha feito uma vez, mas não lembrava como fazer. Por isso que eu fiz pesado. Enfim, vamos começar? Primeiro passo, pra você que já tá pronto pra aprender o barrel vault, vai ser... Eu vou sugerir que vocês façam numa quina ou numa parede mais baixa. E vou sugerir que vocês dobrem as pernas. A sensação vai ser que você tá fazendo barrel vault, mas que tipo, você tá roubando, tá ligado? Pra ficar mais fácil. Tá dobrando as pernas pra ficar easy, pô. Modo easy. Começa as fases no modo easy. Precisa começar no modo hard, ó. Vê se dá pra dar uma olhada daí, ó. Eu vou entrar como que vai fazer um Kong, ó. Sendo que essa mão esquerda já vem querendo sair. Ela toca e ela já vai fazendo isso, ó. Só quem fica é a mão direita. A mão direita tem que ter força para segurar o seu corpo e dar uma impulsãozinha no final. Então, novamente, deixa eu fazer só a entrada do movimento. Só a entrada. Ó.
The other step. Deu pra pegar, né? Ele começa já com as pernas dobradas, as pernas esticadas de baixo. Mas a gente vai facilitar no passo número 1 e vai dobrar as pernas. Vamos fazer o passo número 1 completo? Pra vocês verem? Vocês estão cansados, né? De ouvir falar já. Mas, meu irmão, a instrução é mais importante que o movimento. Ó, vamos lá. Perna dobrada. 1. Parece um reverso, né? Você pode até chamar esse volte de reverso. É um reverso que entra de frente, como que vai fazer um Kong. Ao invés de um reverso que entra como um safety reverso, que já entra girando. Então, é uma forma mais avançada do reverso. Quem aprender isso aí por sinal, parabéns pela evolução aí. Depois de ter destravado esse movimento, que a gente vai chamar de barrel vault nível 1. Barrel vault agrupado, meu irmão. Agrupe, hashtag agrupe. Vamos agrupar no barrel vault, beleza? Mais uma vez, ó. Barrel vault agrupado. Caraca, eu agrupei de verdade. Eu puxei as pernas assim, ó. E agrupei, acho que deu pra ver no vídeo. Isso aí foi zoeira, não façam isso, certo? Não presta pra agrupar, não. Tendo destravado esse movimento, o que, que você vai fazer? Você vai tentar esticar suas pernas um pouco mais. O máximo que puder. Se ele passar as pernas aqui, ó, apontando pra frente, logicamente você falhou, né? Não conseguiu fazer o barrel vault, mas você melhorou. Você saiu do barrel vault agrupado pra esse aqui, ó. Barrel vault nível 2. Parece mesmo a armada dupla da capoeira, né? Bem de ladona assim, ó. O arco-íris da capoeira. Esse seria o seu segundo passo. Deixa eu respirar aqui que o sol tá fogo. Eu tô gravando ao vivo, pô, sem corte. Todos os vídeos do BTX agora são sem corte. É nóis. Natural, sem fake, hein? Terceiro passo, esticar as pernas. Esticar as pernas, empurrar bem legal aqui. Puxar as pernas mais pra cima. Quanto mais você puxa ela vertical, mais você dá estilo ao seu barrel vault. Logicamente, a sua limitação vai ser a parede, né? Se a parede é muito alta, não dá pra subir por cima da cabeça. Mas se a parede for um pouquinho baixa, da altura legal, você joga o barrel vault lá em cima, ó. Deita o peito. Vai parecer que você tá fazendo um side flip carpado. Então, barrel vault completo. Vou fazendo aqui ainda, certo? Depois eu faço ele reto. Ó. Pega daqui da frente, Brooke. Do ângulo que a gente fez a foto. O thumbnail do vídeo. Tá. Pra galera ver de outro ângulo. Brooke aí tá na câmera, hein? Tá nóis. Sim. Live. Vou fazer daqui, Brooke. Pega da frente. Tá. Ó. Estica as pernas. Cuidado pra bater na câmera, pô. Entra como Kong. Vira de lado, ó. 1, 2. Carpa as pernas e olha pro lado esquerdo. E aí dá aquela esticada na mão pra ganhar um pouco de altura. Quanto mais alta a parede, novamente, mais difícil. E quanto mais reto você for também. Vou fazer um reto, não tenho como correr muito. A minha velocidade vai ser daqui, ela vai ser um pouco limitada. Mas eu vou tentar explodir, fazer ele aqui. Se brincar, eu caio de precisão ali naquele meio fio. Bora? Não deu pra cair de precisão no meu fio, mas deu pra fazer. É muito ruim sem correr, você precisa de velocidade pra poder subir legal. Mais um, sendo que... Vou pegar de fora de novo. Pega de dentro agora, Bruce. Tá. Daqui, daqui do ângulo ali. Ali que ninguém cuidou ainda não, pô. Pronto, esse aqui é o mais legal de todos, por quê? Eu tô indo quase de frente contra o obstáculo e eu tenho a velocidade que eu quiser aqui, ó. Então correr um pouquinho vai ajudar. Lembrando, aquele mergulho de lateral, ó. Então quer fazer um combo de lado. E daqui você puxa as pernas, carpa e fecha o movimento. Isso aí sai legal. Quando você corre mesmo, sai bacana. Eu esqueci de dizer. E antes desse vídeo vai começar os exames de aplicação, né? Pra você que pensou que a gente não tinha os exames de aplicação, roda os exames de aplicação. Pronto,
Agora que passou a exemplificação, eu posso finalizar o vídeo. Galera, obrigado a todos vocês que assistiram esse tutorial até agora. Obrigado a todos que pediram esse vídeo. Novamente, a gente sempre está atento aos pedidos. Nem sempre eu consigo atender todo mundo. Mas pouco a pouco a gente vai lançando os tutoriais, tranquilo? É isso, a gente se vê semana que vem, às 9 horas, sábado. Os créditos vão passar daqui a pouco. Quem saiu do tutorial agora vai perder esse barrel vault que eu vou fazer aqui. Porque eu não fiz aqui ainda não, foi? Não. Aqui dá medo porque tem um meio fio ali, ó. Mas eu caio bem antes do meio fio, certo? Bora lá? Bora. Pra vocês ficarem até agora, hein? Tamo junto, é nóis. Agacha sempre, ó. Perderam a dica, não foi? Quem saiu já era. Quando você faz de um lugar alto, esse aqui é alto, pô. Eu comecei ali e terminei aqui. Então, agacha legal, como quem acabou de fazer um precisão, pra não machucar os joelhos. Treine com segurança. O cara tá vendendo batata doce. Não vou comer batata doce. Jerimum, não, não. Hoje não. Tamo junto, galera. É nóis, valeu. Brasil Tricks. Hashtag Barrel Vault, hashtag Brasil Tricks, hashtag. Hashtag. Hashtag, hashtag. Hashtag é grupo, hashtag é grupo. Uou! Maracujá, caju.